Colégio Objetivo Itapira. Matrículas abertas. Informações 3863-3303, WhatsApp 99930-4672 ou acesse objetivoitapira.com.br. Pesqueiro Recanto do Trevo. Que tal uma boa pescaria em um lugar lindo e familiar? Com farta variedade de espécies e reposição contínua. O local perfeito para momentos relaxantes é Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Combal. Variedade de modelos e ótimos preços em ventiladores, calçados para trabalho com tecnologia alemã e biqueira de PVC. Tudo em elétrica e iluminação para sua residência ou comércio. Avenida Brasília 340, Jardim Magali, 3863-5024. Cristália, um complexo industrial, farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa. Desenvolvimento 100% brasileiro. Seu portfólio tem 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um passo à frente. Funerária Itapirense. Plano Assistencial Aliança Familiar. Descontos em médicos, dentistas, exames, fisioterapia. 3863-6819, 3863-6820. Rua Rui Barbosa, 123. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Itaplay, personalidades e destaques. Apresentação JP. Oferecimento Colégio Objetivo Itapira. Conceito no coração dos pais e dos alunos. Funerária Itapirense Aliança Familiar. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Combal, tudo em elétrica e iluminação. Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Muito bem, começando mais uma edição do programa Personalidades e Destaques. Parceria Itaplay e Mogiplay. Hoje, mais um programa recebendo mais uma personalidade. Recebendo aqui hoje o Felipe Fraceto, diretor financeiro do Colégio Objetivo de Itapira. Há 5 anos ele já herdou o bastão aí do pai, o senhor Fábio Fraceto. E o Mogiplay, nós estamos realmente uma bela audiência, 4 plataformas, enfim, o programa é sucesso, já estamos com o 6º programa. E a gente vem agradando de uma maneira simples, de uma maneira de falar a língua do povo, uma mensagem aquela que as pessoas gostam de ouvir. Agradecer aqui a minha equipe técnica, né, com o Gil Costa, o Rafael Bertanha, a Ana Rodrigues e a Mariane Regina. Bom, também os nossos parceiros, aqueles que acreditam no trabalho e nos dão respaldo publicitário. Job Advogados Associados, Vasoli Empréstimos e Financiamentos, Defumaria Rafinato, Cartório Meizicas, Escritório de Advocacia Francisquini, Colégio Objetivo de Itapira, Conceito no Coração dos Pais e dos Alunos, Funerário Itapirense e Aliança Familiar, Mãos que Guiam e Orientam nas Horas Difíceis, Combal Tudo em Elétrica e Hidráulica, Pesqueiro Recanto do Trevo no final da Rua Lindóia, sob a coordenação de Sebastião Balbino, Cristália, sempre um passo à frente. Bom, procurei saber o que é o significado da palavra objetivo, derivada do latim, ela é objetivos. Objetivo é aquilo que se pretende alcançar e se realiza diante de uma ação. Muitas vezes a gente ouve essa palavra, né? Vou conseguir o meu objetivo, pois no futuro. Consegui meu objetivo, está no passado. Estou brigando por esse objetivo, é uma luta para conseguir aquilo que a gente deseja, que a gente sempre almeja. E hoje, o Felipe Fraceto conseguiu nos atender, roubar na sua agenda aí um tempinho para falar aqui com a Mogiplay, com a Itaplay, no programa Personalidades e Destaques, o qual tenho o maior carinho recebê-lo aqui, e a gente falar um pouquinho da história, falar um pouquinho da sua vida. Há 5 anos, com 25 anos, ele assume uma escola do porte
do Colégio Objetivo na cidade de Itapira. Prazer tê-lo aqui, parceiro. Muito obrigado, JP. Obrigado, pessoal, que está assistindo a gente aqui. Espero que eu possa sem dúvida dar uma entrevista que vai enriquecer o dia do pessoal. Olha, falar um pouquinho, né? Como é que começou essa história? De repente, você falou que fez faculdade em Viçosa, algo que não tinha muito a ver com o ramo que você está hoje. Como é que foi aí a sua história nessa vida que você hoje se dedica a uma arte que é administrar, ser diretor financeiro de uma escola como objetivo? De onde começou e hoje como é que ficou? Onde começou? Eu penso que eu nasci dentro de um objetivo. Meu pai, a gente está fazendo quase 35 anos em Itapira. E, então eu nasci dentro do objetivo, estudei desde o primeiro ano no objetivo, terminei o ensino médio lá e fui para a faculdade. Aí sempre tinha isso na cabeça, né, que era do meu pai, então ninguém me cobrava isso, mas tinha uma coisa dentro da cabeça, assim, que falava, um dia eu vou ter que assumir esse negócio aí, eu sou herdeiro. Nem ia ter, mas eu não sei, era uma coisa da cabeça. E aí eu fui fazer administração de empresas, fui lá para a Federal de Viçosa, um abraço para Viçosa, se tem alguém de Viçosa assistindo. É nas Minas Gerais. Minas Gerais, era bom. Viçosa, aí lá em Viçosa eu fiz administração de empresas e... Viçosa é muito agropecuária, né? O carro-chefe da universidade, né? E estudando, já fui me encaminhando ali para uma empresa que chamava Gestão Láctea, que dava consultoria para indústria de laticínio. Então, eu já, na faculdade, já entrei estagiando lá, formei, já fui efetivado lá, dando gestão para laticínio. Então, na verdade, nada saí... Nada a ver com nada escola. A ver. Nada podia a ver mexer com chocolate, você falou lacta, né? É, gestão láctea, né? Tudo fazia queijo, mexia com tudo que era laticínio, queijo, leite, requeijão. Ah, era uma delícia trabalhar lá. E aí estava nessa vida, eu trabalhei lá uns 4, 5 anos na gestão láctea. E estava nessa vida, a gente dá consultoria, vida de consultoria, quem é consultor sabe que é uma coisa... Você pega cada hora um abacaxi cada na mão. Cada hora um abacaxi na mão. Quem já recebeu consultoria na empresa... Já sabe. É uma semana de porradaria na empresa. Aí aquela era a minha toda semana, era semana de porradaria em empresa diferente. E a gente trabalhava no Brasil inteiro. Eu ficava uma semana, atendia em Minas, outra semana atendia no Alagoas, outra semana atendia na Bahia, outra semana atendia em Roraima, outra semana atendia em Mato Grosso. Ficava rodando. E adorava, era um trabalho muito cansativo essa vida, assim, né? Chegava, você chega em casa sábado, segunda, você pega avião de novo. Só não tinha rotina e nem monotonia, né? Nada. Nossa, pegava tanto avião que uma vez eu entrei num ônibus, eu fiquei esperando ele levantar o... Não, ele mandasse pôr o assento para cima. Pô, assim. Só vai em direção reta. E... Enfim, aí tava já nessa vida aí, tava legal, meu pai tava... querendo aposentar, já fazia aqui 30 anos que ele estava com a escola nas costas, né? Aí eu falei, eu vou para aí, porque eu queria encarar esse desafio, né? Sou administrador, você faz gestão de um negócio, por mais de um laticínio para uma escola, é um negócio do mesmo jeito, que tem um produto do mesmo jeito. Há o número, né, que compensa, que compartilha disso tudo, né? Sim, gestão é gestão, né? Apesar de ter as suas dificuldades diferentes, né, as suas particularidades, mas isso eu estava com 25, 26 anos ali, aí eu falei, vou encarar esse desafio. Aí eu vim para Itapira de novo, peguei lá, ficamos um ano de adaptação com meu pai ainda ali supervisionando, olhando, mas aí a gente já começou a deslanchar e... Pegou o jeito. Pegamos o jeito. E, bom, quem me confidenciou isso foi meu amigo Luiz Augusto, né? O Gu Job. E ele falou assim que você também... Aliás, você tem até um site, se eu não me engano, né? Uma plataforma aí de culinária, né?
É, isso aí é uma brincadeira que a gente faz, eu com um amigo meu, do Sartori. Um abraço pro Du e um abraço pro Adilson. Adilson, que é o nosso cameraman. Lá tem também aqui. Tem. Que eu quero saber quem que seria lá o Gil Costa, o Rafael Bertan, a Ana Rodrigues e a Mariane Regina. Olha, somos tudo em um lá. Mas aí, a gente. Eu gostava muito na GNT antigamente, passava um programa com o Cloto Agro, chamava Menu Confiança. Ah, sim. Que era ele e o Renato Machado. Sei, sei. Aí eles, o Clô fazia o prato e o Renato Machado fazia, harmonizava, né? E eu, o Eduardo é um amigo meu, grande amigo meu, ele é sommelier. Eu falei, Edu, vamos fazer uma releitura aí do Menu Confiança, um menu com vinho. Menu com vinho. Menu então, com vinho, ó. Tá mostrando aí, gente, ó, dá uma olhadinha lá, olha lá. O Felipe do lado é o... É o Eduardo Sartori. O Du Sartori. Du Sartori. Tá, então se vocês tiverem uma... E as receitas ficam todas lá? Tudo lá, é tudo bem explicadinho, é dinâmico. Para quem gosta desse mundo de gastronomia, de vinho, você pode assim, tem o público, tem pessoal que gosta de cozinhar, que o meu intuito ali é fazer a receita o mais concisa e sucinta possível. Então tem uma receita, mas eu não fico embromando muito. Você pica a panela e não fica... perdendo tempo, entendeu? É porque às vezes eu estou assistindo algum programa de... Aqui a receita é simples, né? Aí o cara fala, olha, agora vai um açúcar não sei o quê que tem lá no monge do Tibete. Pô, então é como fazer açúcar, né? Olha, olha o prato, que prato que é esse aí? Esse daí é o recheio do peru. Recheio... De um peru natalino que eu fiz no final do ano. Aí o peru vai dentro, isso aí vai dentro do peru. É bom, hein? Eu não almocei ainda, rapaz. Olha lá a corridinha de azeite. Castanha portuguesa. Cima. O Rafael já está reclamando. Ah, agora esse já tá foi o último, ó. Tem uns bacon em volta, é bom. Esse peru vale a pena fazer, viu? Nossa vida! Vale bem a pena. Rapaz, olha que imagem nítida. É, tem a farofa de dentro, ela é de lombo de porco com bacon moído. Não vai nenhuma farinha, não vai nada. E a castanha portuguesa. Ela é temperada ali com cominho, com canela, com cravo, fica bem com essas especiarias natalinas assim. Vale a pena fazer, viu? Não é difícil, não. Rapaz, que negócio. Aí entra o vinho. Como é que é a história aí do vinho? Aí entra o vinho. Aí eu a gente começa com... Já vi que pra esse prato é um vinho branco. É um vinho branco. Esse daí foi um português, eu acho, foi um português que o Du trouxe. Nossa, muito diferente assim o perfil. Desse vinho, é surpreendente. E é legal você explorar isso. E a gente tenta pegar vinhos que não são impossíveis de comprar. De comprar. Caro também, né? Porque vinho é caro pra caramba. É, vinho é caro. Assim, não. Você não consegue fazer um vinho de R$5. Ah, sim. Sempre. Mas a gente também não pega um vinho de 500. Ah, não. Entendeu? Tenta ficar nos 100. Tenta ficar nos 80, 100, 120. Pra não ficar impossível pra conseguir um vinho de qualidade. Porque, infelizmente. Tem muita. No vinho no Brasil é caro, bebida é cara, né? Yeah. De repente você tem um vinho que é 2 euros, aqui chega a R$120. É, porque. Então você não consegue um vinho menos que isso, entendeu? Essa brincadeira começou quando? Vamos fazer um. Ah, começou ali na pandemia. Na pandemia. Começou na pandemia. Eu não tenho o que fazer em casa, começou a inventar. Vamos filmar, vamos ver o que dá. Só uma brincadeira. Bom, tem gente mandando abraço para você aí, ó. Fabiana Oliveira, Leise Bosso, a Ana Carolina Borges, o Luiz Pacheco, a Luzia Machado, a Rose Fernandes Santos, Marise Vieira Fraceto, quem seria? Essa é minha mãe. Dona Marise! A Priscila Gomes, a Sônia Maria, a Ana Maria Barroso, Mariana Machado, o Guto Pinheiro, Cid Rafael Salgado, pessoal lá em Eleutério, a Solange Nicoletti. Obrigado aí, o pessoal que está acompanhando legal. A gente aqui, pela minha live, esse pessoal aí, né? É, lá na escola a gente divide, eu e a minha mãe, ela é a diretora pedagógica, então ela lida com toda a parte com os coordenadores pedagógicos, com professores, com ensino, né? E eu lido com o financeiro administrativo. Entendi. Mas como toda empresa... Menor, a gente mete o dedo em tudo. O que precisar, né? tem que fazer. Você está fazendo. Bom, aí quando você assumiu a empresa, o Felipe,
Você ainda tinha um... Você criou hoje um handicap todo seu, mas você pegou muitas coisas do teu pai, né? Sim. Você disse que a sua mãe ainda dá lá um suporte ainda. Essa transição do teu pai para você, porque uma coisa, seu pai deve ser meio contemporâneo, não sei quantos anos ele tem. Para mudar para você, houve uma jovialidade na coisa. Como é que foi essa transição aí? É, teve uma transição de gestão, assim, né? Toda vez que muda um gestor numa empresa, assim, você tem um período de adaptação ali, porque a cultura organizacional é uma coisa difícil de mudar, né? Mas o que eu quis trazer, como eu dava já consultorias para empresas, e a minha consultoria era muito para trazer, eu implantava muito para o programa ERP, né, que são os programas de gestão e tudo, então, e aqui ainda a gente não usava muito, já estava mais no analógico. É. Aí, mais rudimentar. Popular ainda. Aí, como eu entrei, precisava fazer as análises financeiras, coisas tudo, então eu trouxe essa digitalização, né? E está nesse processo já há 4 anos que eu estou trabalhando com essa digitalização. Agora está praticamente tudo informatizado. Tentamos diminuir o papel o máximo possível. Tem papel que não dá para se livrar, infelizmente. A gente fica... Eu não escapei disso. A gente fica meio preso naqueles contratos, na hora que você vai fechar a matrícula. Ainda tem, eu tenho uma coisa, tem 4 folhas de contrato para fazer, mas tem coisa que não tem como escapar. Mas essa digitalização, ela é presente nas escolas, né? Tem que tomar cuidado para não ser demais na questão do pedagógico, entendeu? Eu não gosto muito, a gente gosta de trabalhar com a apostila física, está comprovado já na neurociência que a aprendizado é outro. Se você ficar com um tablet, lendo por um tablet ou lendo num papel, sabe, sua absorção no papel é maior. Então, eu não gosto de deixar essa digitalização entrar muito na sala de aula. Apesar da gente ter a robótica, entendi, ter toda a questão de tecnologia, mas até certo ponto. A gente gosta de deixar um pouco tradicional. Mas, na questão da gestão, agora a gente está mudando, desde o final do ano, estamos mudando o sistema todo de gestão da escola. É, e estou implantando agora um aplicativo novo. Então tem um aplicativo lá que agora você consegue ver, o pai consegue controlar todas as notas, consegue ver... No meu tempo isso era um problema, rapaz, ainda bem que agora. Controla a nota, controla o cardápio até para os menorzinhos, para o infantil, que eu ainda não tenho, mas vou ter. O infantil você... consegue acompanhar o diário de classe do aluno, se ele comeu o lanche, se deixou algum lanche. Ah, tinha maçã e um lanchinho, ele deixou metade da maçã. O pai fica sabendo de tudo em casa. No meu tempo, eu comia o meu e tentava comer o dos outros. Aí. Hoje a gente sabe que mudou até o hábito alimentar. E eu acho que até a escola hoje está ajudando. Não muito bacon aqui, não muita carne gorda aqui. Que a população está ficando um pouco obesa. Sim. Mesmo, de um modo geral. Eu acho que isso é uma bela contribuição, viu? Pelo menos ele se... É um caminho sem fica volta. Até uma educação alimentar. A educação alimentar, a gente trabalha, isso é importante. Apesar que vem muito de casa, né? Exato. Mas a gente tenta instruir o que comer, o que não comer. É difícil porque pega o hábito das famílias, né? É verdade. É complicado. Mas a gente tenta na escola não oferecer muita porcaria para comer, oferecer coisa de mais qualidade, né? Mas é um trabalho constante para poder... Cuidar da molecada. Legal. Vamos então aí falar um pouquinho do Cristália. Cristália, sempre um passo à frente. O Cristália é um complexo industrial farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa, desenvolvimento e inovação 100% brasileiro. Com 113 patentes conquistadas, o Cristália é o único laboratório brasileiro capaz de desenvolver todas as etapas de produção de um novo medicamento, da concepção da molécula ao produto final.
O portfólio do Cristália é composto por 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um passo à frente. Voltando então, falar aqui com Felipe Fraceto, ele diretor financeiro do Colégio Objetivo de Itapira. A gente parou na parte da transição, onde ele assumiu a escola. Praticamente hoje ela é toda informatizada, claro, guardando ainda dentro de um contexto pedagógico alguns trabalhos e produtos que se usa uma folha de papel, se usa uma apostila, que é necessário. Bom, foram 4 anos dentro desse processo natural, a escola objetivo crescendo. Aí veio a pandemia. E aí, como é que ficou? Na pandemia a gente arrancou os cabelos. Por ironia, hoje, Itapira, aconteceu a primeira vacinação. Olha, um marco para o teu programa, nosso programa. Pessoal, a pandemia foi um desafio para todo mundo, né? Para todas as empresas. Foi algo que pegou todo mundo desprevenido, né? Quando começou, ainda a gente lembrou da H1N1, que ficou 2 semanas parado. Exato. Então começou a gente falar, 2 semanas tá tranquilo, a gente consegue se adaptar. Aí deu 2 semanas e não voltou. Aí deu 1 mês, isso a gente já fazendo as adaptações, né? Porque a gente começou a estudar o que nós vamos fazer, né? Fazendo as adaptações, gravando aula, fazendo os trabalhos em casa e tudo mais, até entender a gravidade do negócio, que com 1 mês a gente não estava entendendo. Não, até hoje a gente está... Até hoje nós não estamos entendendo. E, bom, aí terminou 1 mês lá, eu falei, vamos fazer o seguinte, vamos puxar férias, as férias de julho vamos dar agora, e a gente tem 1 mês aqui para se planejar, se organizar e voltar daqui 1 mês, né, que ia ser maio inteiro, ficou de férias, né? Voltar em junho com tudo organizado, porque... Cumprir aula presencial, isso, tudo preparado. Aula ao vivo, né? Ao vivo. Porque isso é algo que se destacou, assim, na pandemia. Assim. A gente comecei a estudar muito isso, fazer parte de grupos de escolas. E aí surgiu uma questão. Você tinha a escola tarefeira e a escola parceira na pandemia. É. A escola tarefeira é essa. Eu mando um calhamaço. De coisa. Pai, faz com seu filho em casa aí... Dou umas aulas gravadas para ele assistir ali, faço um ao vivozinho e o pai que fica em casa com a bucha, né? Esse é o tarefeiro. Eu falei, bom, agora quem vai... O importante é a gente ser uma escola parceira. Porque está tudo instável. A escola, ela é um fator... A gente precisa trazer uma estabilidade para a família. A gente precisa trazer um conforto. Sim, para ele sentir que ele está sendo cuidado, que essa parte da educação do filho está sendo cuidada. Então, nós vamos ser parceiro. O que nós vamos fazer? Aula ao vivo, todo dia, toda aula ao vivo. Eu não quero dar trabalho para o pai em casa. Teve trabalho em casa. Lógico, vai ter que... Mas vocês faziam questão de dar aula ao vivo para o... Ao vivo. Então, na verdade, o aluno... A nascente não era um calhamaço de papel. A nascente era a matéria já ali direitinho para os alunos acompanharem. E aí, a hora que a gente se organizou, implantamos o sistema da Google for Education. Na Google for Education, cada um tem sua sala de aula online. Cada um tem um endereço de e-mail. Você tem lá o jp@objetivoitapira.com.br. Com esse endereço de e-mail, você logava na sua sala de aula. Aí, na sua sala de aula, você entra no Google Meet, outra ferramenta do Google, e o professor está lá ao vivo, naquele horário para dar aquela aula. E ele consegue... Cara no cara. Pergunta-resposta. Olho no... Ao vivo. Você só não está sentado na mesma sala, mas está ao vivo. Isso não pode virar agora uma regra daqui para frente, Felipe? Olha, E as aulas presenciais, as aulas ao vivo podem sofrer até um declínio em quantidade e partir para essa... E a gente vai falar um pouquinho no final aqui, deixei para a gente falar no final, que vocês também têm faculdade à distância lá. Temos, né? Então, vamos deixar para o fim, só para fazer essa pergunta que você é da área. Não corre o risco da gente viver nessa informatização ou se utilizar dessa ferramenta
E dali pra, e daqui para frente, aproveitando o advento da que é uma, se é que vai dar para aproveitar alguma coisa da pandemia, isso virá uma regra? Eu acho. Vocês têm pensado? Tem gente falando Sim. sobre isso? Alguém estudando sobre isso? Ah, você tem os dois lados, né? Você tem os entusiastas da tecnologia que vão falar que mudou tudo agora. E você tem a linha mais tradicional ali da educação, da pedagogia, que não vai querer tanto. Por quê? Sim, a gente consegue levar muito bem, excepcionalmente bem, as aulas online. Tanto que os alunos estão passando na faculdade, tiveram o terceiro médio inteiro ao vivo, EAD, de casa. Tem os aluninhos do primeiro aninho, então terminaram o ano alfabetizados, de casa. Então uma coisa que até vários pais falaram, nossa, não acredito que ele terminou o ano alfabetizado, porque muita gente falava que o ano estava perdido. Não, e foi dado, no início ele foi dado, é que houve essa criatividade... É. Por parte de vocês, falam, agora vamos entrar com a internet, com a informática, para dar um jeito nessa, suprir, né? Suprir essa, se adaptar a esse realidade. Momento, né? Mas o que isso não supre é o convívio social. Calor. O calor, ele precisa, a criança, o jovem, todo mundo, ele precisa estar... em convívio social com os amigos na escola, isso faz parte do desenvolvimento emocional dele. A gente na escola, a gente foca muito o desenvolvimento socioemocional. Nós temos uma matéria só socioemocional, uma vez por semana na grade, então eles vão estudar... O emocional você acha um pouco com a psicologia isso, em cima. Isso, os nossos professores... É o Patrick e o Xará, o Patrick que aplica para os maiores, ele é psicólogo. O Xará, eles são treinados pela Escola da Inteligência, que chama o programa, né? Do Dr. Augusto Cury. E eles vão fazer treinamentos de como aplicar essa matéria. Essa matéria, ela ensina a sociabilização, a respeitar as diferenças dos amigos, a respeitar o professor, respeitar os pais... a ser respeitado, a ter autoconfiança, entendeu? Nos maiores, vai trabalhando essa questão da autoconfiança, agora que eles vão entrando na adolescência, no período pré-vestibular, aquele nervoso, aquela coisa que você... Né? Que dá problema que, em tudo, dá né? problema em tudo. Muitas vezes o aluno ele vai para o vestibular, ele sabe a matéria, mas dá o... branco, dá o branco. É que nem entrevista, né? Tem vezes que dá branco também. Então, se você não tem uma inteligência emocional... Você não tem nada, a escola isso precisa é trabalhar. Isso é para buscar um equilíbrio para a pessoa estar preparada para a vida. Para a vida. Para a vida. E a escola precisa fazer isso, não é só conteudista, né? Matemática, física. Você tem que decorar a história inteira do Brasil. Então, você tem que trabalhar o desenvolvimento do ser humano, né? Para ele ser um indivíduo produtivo na sociedade. Não vai virar uma decoreba, ele vai ter que aprender em cima daquilo e saber o momento certo de usar aquilo, até na hora da pressão, como você falou, o teste é prova, e aí pelo menos ele já vai isso. mais psicologicamente preparado para esse evento. E a gente aplicou isso online também, as aulas foram ao vivo e tudo mais, mas também essa socialização com os amigos faz parte, porque você coloca em prática, muito dos pequenos, o que é muito trabalho da questão de bullying, questão de... Ia perguntar O nosso bullying lá é praticamente zero. Puxa, não tem... Eu não tenho jeito de processar aqueles meus amigos do passado. Ah, tinha de apelido, lá. Rapaz. Ah, não, eu tinha uns 200 apelidos, viu? Era minhoca, pantera cor-de-rosa, palito engomado, aquele tempo, ou eu batia no cara ou apanhava, então eu ficava quieto. E não pegou nenhum desses apelidos, rapaz. Então. Que se brigasse que pegava apelido. Pegava. Né? Não podia ir contra. Mas não, hoje em dia... Eu sei que hoje mudou muito isso, né? Porque eu lembro, tem crianças que você fala uma coisa... Mexe com a vida dela toda. Sim, você cria um trauma ali. Não, é um período muito sensível, né? E você falou um negócio legal. Graças a essa aplicação do trabalho do
psicólogo que você falou? Augusto Cury, doutor Augusto Cury. É um método, né? É, ele é um neurocientista, né? Neurocientista. Ele criou esse método. E vocês aplicam isso e o bullying lá é zero, praticamente zero. Zero. É, só é praticamente, às vezes, criança dá alguma coisa, a gente senta os dois e fala, e aí, ó, vamos respeitar o amiguinho. Aí eles já aplicam o que eles aprendem e seguem em frente. A gente não tem caso grave. Eu tenho muita gente que vem para mim e fala, ah, é por causa de bullying. Fala, não, vem cá, que aqui, aí você está encaminhado aqui dentro e realmente, assim, os pais se surpreendem, sabe? Porque não tem, a convívio é muito bom. Se um aluno novo entra, ele é recebido. E é isso que a gente acha importante ser trabalhado. Isso você não consegue no online. Não, e outra coisa, é duro ser no primeiro emprego, no dia do primeiro emprego, todo mundo tira sarro, na escola, então, e quando a escola está andando. Quando entra todo mundo, né, tudo juntinho ali, fica mais fácil. Agora, quando chega um depois, todo mundo olha, mede o cara de baixo, de cima. Tem sempre o girafa, tem sempre o leão, tem sempre o bonzinho, então eles já vão preparados para isso. E isso é a nossa geração, né? Eu acredito que essa geração, a gente já está... Foi logo que eu entrei, 4, 5 anos que a gente está implantando isso daí, está implantado a Escola de Inteligência. Então, essa geração que está crescendo com essa cabeça, já não vai ter esses problemas de... Não vai passar por isso. Essas inseguranças não vai ter que a gente tem, que realmente, você chega num lugar novo, você Isso eles já vão crescer mais seguros e mais respeitadores, né? Com o próximo que está chegando, né? É verdade. Vamos para o intervalo agora. O intervalo é rapidinho, é um minutinho só e a gente volta a falar aqui com o Felipe Fraceto. Cristália, um complexo industrial, farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa. Desenvolvimento 100% brasileiro. Seu portfólio tem 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um passo à frente. Colégio Objetivo Itapira. Matrículas abertas. Informações 3863-3303, WhatsApp 99930-4672 ou acesse objetivoitapira.com.br. Voltando a falar aqui com Felipe Fraceto, hoje diretor financeiro do Colégio Objetivo de Itapira, a gente está praticamente esmiuçando o que é uma vida na escola e como eles souberam suplantar aí a dificuldade da pandemia. A gente falou que, coincidentemente, um marco na história do programa, né, do Clube do Personalidades e Destaques, porque hoje aconteceu a primeira vacinação na cidade de Itapira, no programa Tá Na Hora, né? O Gil Costa vai estar repercutindo aqui, que eu falei com o Vlad em Vieira. Mera coincidência, é tio do Felipe Fraceto, que esteve aqui quinta-feira passada, e falei com o prefeito Toninho Bellini também, e com a presidente da Câmara, a Beth Manuel, com a dona Maria do Carmo, e também com a presidente do Sindicato dos Servidores, a Cristina Gomes, que vai ser a nossa entrevistada aqui também. Felipe, hoje, antes de você mandar um abraço aqui para Carol Biasi, a Thaís Godoy, o Daniel Portilho, meu investigador, nosso investigador de polícia, o André Piscinati, a Michele Francischini Ami, a Sueli Morena Lima, o Vidoco, grande Vidoco, aquele abraço, a Solange Lima, professor, meu sempre professor Adilson Requia, a Elizabeth Bonassoli, Ellen Camargo, Luiz Finazzi, esse aqui meu amigo presidente do Lions da cidade de Itapira, e o João Bosso, obrigado João Bosso, obrigado ao pessoal aí que está na live. Se quiser compartilhar, a gente fica mais contente ainda, viu gente? Muito obrigado pelo carinho e também, claro, a gente fica contente que valoriza também os nossos patrocinadores. Bom, aí agora vocês, principalmente as escolas, estão vivendo com... Hoje eu penso que estamos começando a descer
um degrau dessa tristeza, né? Descer um degrau porque está ruim a chapada em cima que a gente fala, né? Tem sempre aquele nome técnico, atingiu a etapa lá de cima, agora... Eu acho que depois da vacina as coisas vão melhorar, a gente espera que melhore. E como vocês vão trabalhar daqui para frente, o Felipe? Como é que vocês estão trabalhando a escola? Como é que a escola está se preparando? Já está acontecendo matrículas? Como é que vocês já estão vivendo essa realidade agora? E claro, vamos vislumbrar que isso aqui vai acabar logo, Felipe. Então, agora traz uma... 2021 aí traz uma esperança para a gente nova agora, né, com a vacina. Está começando agora devagar ainda, chegou esse lote pequeno. Mas parece que até o meio do ano já vai estar... Todo mundo vacinado, né? Independente, não sei quem que é a favor, quem que é contra, mas vai vir, né? Vai fazer. E, assim, as escolas agora, segundo o Plano São Paulo, na Zona Amarela a gente pode voltar 70%. Da capacidade. Ainda não está tudo muito bem explicado, sabe? A gente vinha conversando, não tem ainda um protocolo exato, né? Tem um negócio muito direito, se é, por exemplo, 70% do total, 70% de cada sala, como é que fica isso, a gente está... Então, a gente está se preparando para esse cenário, para o cenário de continuar online, que aí a gente já sabe, agora depois de 8, 9 meses de pandemia, nós já estamos experts já online, mas muitos pais não estão aguentando mais. Né? A gente fez até essa semana passada uma pesquisa com os pais para ver, caso possa voltar, você deixaria voltar o seu filho, né? E qual foi o resultado? E está saindo ainda, está fazendo a pesquisa ainda. Mas, por exemplo, eu fiz a mesma pesquisa em novembro, em outubro, novembro, e o pessoal não queria, não queria que voltasse, fica no online. Agora eu acho que já deve estar... Já vai melhorar o índice. Já deve estar melhorando o índice, mas muita gente das respostas que eu estou pegando está falando, está quase vacinando, espera vacinar, né? A vacina, como você disse, veio como alento mesmo. Né? Mas ainda vai uns 6 meses nessa ainda, né? Então a gente tem que ver o que a gente vai fazer nesses 6 meses, né? E outra possibilidade que, eu não sei, amanhã parece que vai ter os prefeitos aqui de Itapira, Mujimirim, Mujiguaçu, fizeram um consórcio, né? Fizeram um consórcio e eles vão definir se as escolas vão poder voltar ou não, realmente. Então você teve a autoridade estadual, depois vem a autoridade municipal, né? Então a estadual está deixando, a municipal que tem que deixar agora. Então nós estamos aguardando amanhã, não adianta, eu vejo algumas... A escola fala, não, porque nós vamos voltar. Fala, gente, a gente só obedece, a gente não manda nada. Porque eu acho que parece que o medidor, né, são os hospitais, as vagas que tem para UTI. Se tiver uma quantidade de vagas, eu acho que aí vai começar a liberar alguma coisa. É o que a gente tem a compor, porque ninguém olha, é ciência mesmo. Até agora a gente não chegou a entender nada quase. As coisas estão sendo assim, acontece isso, resolve aquilo, acontece aquilo, resolve aquilo. É semelhante a uma partida de futebol, você não sabe o que vai acontecer, né? O próximo lance, não sei. Vai depender do atacante, vai depender do defensor. E a gente não sabe, o atacante aí seria o vírus, o defensor seriam os cientistas, o pessoal da saúde trabalhando para tentar buscar um meio razoável de se viver, né? Sim. Porque eu até queria falar com você sobre isso aí. Isso aí deu um golpe mortal na economia, né, Felipe? A economia sofreu bastante, né? E eu acho que vai começar a sofrer mais esse ano. Ainda vamos sofrer? Eu acho que sim. Pelas análises que eu estou vendo. Porque se for pensar, o ano passado os auxílios emergenciais seguraram o problema da economia, né? Foi bom, né? Aí muita gente conseguiu se manter, mas provavelmente muita gente não pagou tudo que precisava ter pago. Não. Fez dívida. E agora isso aqui vai espelhar nesse ano. Então, nas consultorias de escola, tem uma consultoria de escola que diz que a inadimplência esse ano vai ser pior que ano passado. Isso é algo que as escolas do Brasil vão ter que se segurar, que segurar as pontas com custo, com gasto, para poder
manter, porque fechou muita escola no passado. Isso aí, o detalhe também, né, Felipe? Você tem lá um contingente de 50 funcionários. Quando você migra para a informática, não há necessidade de ter tanto, porque não tem vida na escola. Não, né? Mesma coisa. Não mudou nada. Você não conseguiu. Você manteve os mesmos. Eu não mandei um funcionário embora. Puxa, que bênção, cara. Não mandamos nenhum funcionário embora por causa da pandemia. E essa é uma imagem que até no começo da pandemia o pessoal tinha, porque você está gastando menos. Que não... Gente... Não, eu discordo, eu acho que é o contrário. 70% do custo de uma escola é mão de obra. 70%? 70%. E professor está dando aula. Eu coloquei aula ao vivo, online. Ele está naquele horário, o professor recebe igual. Não mudou? Não mudou nada. O pessoal do financeiro tem que estar lá fazendo o que sempre fez. Secretaria tem que estar lá fazendo o que sempre fez. Não mudou nada em questão de custo para as escolas, entendeu? Então, o que mudou foi, aumentou a inadimplência. Aumentou, né? A inadimplência, só isso. É. Apesar de que, assim, a gente, aumentou a inadimplência, eu sei, porque eu tenho essa consultoria, num geral, bateu 50%, 60%. Você imagina. Puxa vida. Aqui a gente conseguiu segurar bem, assim, foi um trabalho junto com os pais, porque eu falei, a gente tem que ser parceiro. Então... O pai que estava com crise, a gente joga para frente, dá uma ajuda aqui, depois joga para lá e vai, enfim, fomos o jogo de cintura. A negociação foi o ponto mais alto da coisa. Negociação, caso a caso. Esse foi o caminho na pandemia para deixar os pais felizes, minimizar a inadimplência e está aqui hoje. Na verdade... Se eu falar para você que esse ano foi melhor de matrícula do que de 2019 para 20, legal. 19, tive mais matrícula de 20 para 21 do que 19 para 20, com pandemia e tudo. Vai melhorar mais agora que vai vir aí o objetivo. Nós vamos falar agora um pouquinho do objetivo. No Colégio Objetivo Itapira, prezamos por um relacionamento estreito com as famílias, fornecendo feedbacks constantes sobre o desempenho escolar do aluno e trabalhando conjuntamente com os pais para conseguirmos o melhor desenvolvimento possível. Aqui, o aluno e seus pais não são apenas mais um número. Estamos sempre disponíveis para atender e ajudar. O Colégio Objetivo está há mais de 30 anos em Itapira, trazendo a melhor qualidade em educação da cidade. Contamos com o melhor sistema para aliar desenvolvimento acadêmico e emocional dos alunos. Aqui formamos indivíduos pensantes, preparados para enfrentar os desafios da vida. Matrículas abertas. Legal, tá aí. Objetivo, conceito no coração dos pais e dos alunos. Esta é a meta do Colégio Objetivo de Itapira, onde a gente está recebendo aqui o Felipe Fraceto. Felipe, eu queria perguntar para você também agora, com relação, já que a informática é o domínio total do tema, do assunto, né, dada aí a ser obrigatório partir para a informática de um modo geral, vocês também têm faculdade à distância. Vamos falar um pouquinho dos cursos, como que funciona, como é que eu faço, eu quero fazer um curso de direito, eu quero fazer um curso de administração, gestão comercial, gestão hospitalar, como é que funciona isso no Colégio Objetivo? A faculdade a gente tem desde 2007, viu? Poxa, então... O polo de educação à distância da Unip. E é interessante, porque a pandemia forçou a gente à digitalização, né? Então... Foi mais um empurrão, né? Um empurrão, né? e ajudou nessa digitalização. As pessoas perceberam que elas podem fazer curso de casa e começaram a valorizar isso diferente de antes. Você era mais valorizado, você ter que sair de casa, ir para uma sala de aula, ficar lá naquele horário estabelecido e tudo mais. Agora o pessoal está valorizando poder ficar em casa, acessa lá o AVA. Não tem transporte, que piorava transporte, a situação, é tudo difícil. Você não tem transporte, não tem contato com os outros, você pode fazer o seu horário. Então, se você quiser, você trabalha, você quer acordar às 5 da manhã para fazer sua aula, você pode. Você quer fazer na hora do almoço, você pode. Você quer fazer à noite, você pode.
Você faz seu horário. Perdeu o sonão de madrugada? Perdeu o sonão de madrugada, falou, vou fazer uma aula lá que eu estou precisando. Você consegue ter essa maleabilidade, né, que o online traz, né? E a Unip é do objetivo, né? São empresas do mesmo grupo. E ela já vem desenvolvendo isso, como eu falei, desde 2007, tem muito tempo já que está com o EAD, né? Ah, sim. E nós estamos hoje lá com cerca de 250 alunos. Só no objetivo? Só, né? No meu polo. Seu polo, 250 alunos. 250 alunos fazendo graduação e pós-graduação. Então, hoje em Itapira nós somos o maior polo de a maior faculdade, só perde para o IES e presencial. A distância. A maior distância somos nós. E isso foi uma mudança muito grande, né? Porque antigamente, se não fosse isso, aqui em Itapira você só ia ter o IES. Entendi. Porque você abrir uma faculdade é uma coisa muito complexa, né? Então, com o EAD você conseguiu trazer para todas as cidades uma diversidade de cursos e de faculdades muito grande. Então, no meu polo só, lá nós temos 40, 50 cursos, mais pós-graduação, se quiser fazer. Então, tem muita variedade de cursos diferentes e os preços são a metade dos preços dos presenciais, com a mesma matéria, com o mesmo diploma. Os institutos aceitam e respeitam da mesma maneira como se fosse feito o curso presencial. Da mesma maneira. Na verdade, quem faz a faculdade é o aluno, né? É verdade. Então não adianta você ser formado na USP e ter farreado a faculdade inteira, que você não aprendeu nada, você vai sair, você não vai ser ninguém. Entendeu? Então o aluno que se dedica, que pega aquele tempo para estudar, para fazer a prova, para aprender, para ser um profissional capacitado, ele vai sair, vai formar inserido no mercado de trabalho, isso é fato. Ele vai se destacar. Ele é alguém, além do conhecimento, ele é alguém que tem o que o mercado busca, que é, né, você ser automotivado, você ter essa vontade de crescer. Isso o mercado valoriza. Isso o EAD põe à prova, porque se você não tiver essa vontade, não tem ninguém para te puxar. Ah, sim. Não, você não tem o professor sentado ali na sua frente e falou, faz isso. Não, é você consigo mesmo. Apesar de que lá no nosso polo, as meninas lá, elas dão um puxão de orelha. Opa! O pessoal não faz mais, mas é menos, né? Vocês estão lerdo aí, pera um pouquinho, estão devagar. Ó, vamos fazer esse trabalho que está faltando. Manda um abraço aqui para Miriam Lima. Obrigado, Miriam. João Carlos Francischini. Opa, o pessoal do... Vai entrar mais três patrocinadores aqui com a gente, né? Vai entrar Mr. Brigadeiro, que são doces, que é uma delícia. Rancho Elton Horse e Sucatas Neon vão entrar com a gente. A Elisete Panizola, minha esposa, está acompanhando. A Gilda Borsato está acompanhando a gente. O João Paulo. Juliana Vancini. Um abraço, Juliana. Espero que já esteja em Itapira. Eu sabia que você estava na Colômbia. Dona Dolores Silva, obrigado. Arnaldo Porsotti. A Yassi Marques e o Luiz Pacheco. Obrigado a vocês aí pelo carinho, por estar acompanhando a nossa entrevista aqui. Felipe, parece brincadeira, mas acabou, cara. Rapidinho. Agora que a gente estava começando a engrenar o papo, né? Agradecer você por ter vindo, arrumado um lugar na sua agenda aí, para ter nos atendido, nos enriquecido aqui. Você praticamente foi... Mostrou o raio-x de uma escola, diante de uma pandemia, diante de uma dificuldade. Você falou o lado bom, que era ter a pandemia. Como vocês souberam driblar as dificuldades para implantar mais agora, deixar mais ela latente, que foi a internet, que foi os estudos à distância. E eu agradeço, eu tenho certeza que muita gente vai tirar proveito e tirou proveito dessa entrevista, porque eu tirei. Então eu acho que quando a entrevista atinge esse pico, a gente vale a pena agradecer ao entrevistado. E dizer que se eu não te perguntei alguma coisa, fica à vontade aí para a sua consideração final. Só resta agradecer a você pela participação,
por estar com a gente, por também acreditar no nosso trabalho. Nem existiu o trabalho e você já abalizou o trabalho. Quero agradecer meu querido amigo Luiz Augusto Pereira Job, o Gu, que é o seu amigo, que falou que você vai cozinhar lá na chácara pra gente. E a nossa equipe vai filmar agregando com a sua. Então vai ser um show de trabalho. Vai ser um show de audiência aí, hein? Então, brigadão de coração, fera. Eu que agradeço. Abração pro teu pai, abração pra tua mãe, certo? E a gente vai contar sempre com você. Sempre que nós tiver alguma dificuldade, querendo, né? Vamos convocar. Só falar. E eu queria agradecer você a oportunidade da gente estar aqui estar falando. É bom isso para trazer para o pessoal, né, o dia a dia da escola, que as escolas também passam. Porque não foi só a minha, todas as escolas passaram por isso. Praticamente você foi um retrato falado da sua e que as outras não fugiram à regra. Todo mundo igual. Se sobreviveram porque é por caro essa atitude aí, senão... É. E espero que eu tenha contribuído aí um pouquinho para o pessoal. Muito obrigado a vocês. Eu gosto muito desse projeto aqui, porque é isso, ainda mais depois da pandemia, a televisão digital é o futuro, né? A gente já está assistindo tudo pelo celular, pela internet. Então esse é o caminho mesmo. Boa sorte para vocês, estou gostando bastante. Eu e o Felipe, nós não estamos usando máscara, nós estamos à distância aqui, respeitando o distanciamento, para não pintou, não nos aglomeramos aqui, né? Então, eu quero agradecer de coração mesmo a sua participação, o pessoal que acompanha com a gente, né? Agradecer aí a minha e a nossa equipe, o Gil Costa, o Rafael Bertanha, a Ana Rodrigues, a Mariana e Regina. Bom, Job Advogados Associados, Gu, muito obrigado. Vazola Empréstimos e Financiamentos, do meu amigo Alberto Mendes. Defumaria Rafinato, do Firmino Santos Filho, da dona Gilza. Cartório Meizicas, na Praça Bernardino de Campos. Escritório de Advocacia, Dr. José Hortêncio Franciscini. Colégio Objetivo de Itapira, Conceito no Coração dos Pais e dos Alunos. Funerário Itapirense e Aliança Familiar. Mãos que Guiam, Orientam nas Horas Difíceis. Combal, tudo em elétrica e iluminação. Na direção, principalmente, da Fátima e do Matheus. Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia, na direção do meu amigo santista Sebastião Balbino. E Cristália, sempre um produto à frente. Encerramos aqui mais uma entrevista com o Felipe Fraceto, diretor financeiro do Colégio Objetivo de Itapira. Um abraço a todos, prestigiem a nossa plataforma e a gente vem quinta-feira com mais um entrevistado aqui no programa Personalidades e Destaques. Itaplay, personalidades e destaques. Apresentação JP. Oferecimento Colégio Objetivo Itapira. Conceito no coração dos pais e dos alunos. Funerária Itapirense Aliança Familiar. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Combal, tudo em elétrica e iluminação. Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Funerária Itapirense. Plano Assistencial Aliança Familiar. Descontos em médicos, dentistas, exames, fisioterapia. 3863-6819, 3863-6820. Rua Rui Barbosa, 123. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Itaplay, personalidades e destaques. Apresentação JP. Oferecimento Colégio Objetivo Itapira. Conceito no coração dos pais e dos alunos. Funerária Itapirense Aliança Familiar. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Combal, tudo em elétrica e iluminação. Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Cristália, um complexo industrial, farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa. Desenvolvimento 100% brasileiro. Seu portfólio tem 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um passo à frente. Combal, variedade de modelos e ótimos preços em ventiladores, calçados para trabalho com tecnologia alemã e biqueira de PVC. Tudo em elétrica e iluminação para sua residência ou comércio. Avenida Brasília 340, Jardim Magali.
3863-5024. Pesqueiro Recanto do Trevo. Que tal uma boa pescaria em um lugar lindo e familiar, com farta variedade de espécies e reposição contínua? O local perfeito para momentos relaxantes é Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Colégio Objetivo Itapira. Matrículas abertas. Informações 3863-3303, WhatsApp 99930-4672 ou acesse objetivoitapira.com.br.